Diguinho, eu tô dentro aí de se esquenta, hein? Da hora. Certeza, certeza. Olha, eu não torço pra time nenhum, mas esse cara aí tá confiante, o Pedroca aí, hein? Hã? Que vai liberar o Toba. Certeza. Esse Toba já é nosso. Olha que voz. Que voz de lobo mau, né?